Bom, e quem gosta de dança contemporânea pode aproveitar o sábado ou domingo para assistir ao espetáculo Segundo, premiado recentemente pela Funarte. A mostra de dança entra em cartaz no Teatro SESI. Os ensaios são duros. 4 horas diárias de dedicação, onde o Gabriel e a Tainara se entregam incondicionalmente à proposta do espetáculo que leva o nome de Segundo. Eles se conheceram na companhia de dança Quasa, e o entrosamento não foi dificuldade. O espetáculo retrata uma mulher moderna e seus diversos papéis na sociedade. Ela existe só no mundo virtual, mas ganha vida nos movimentos precisos do casal de bailarinos. A gente fala de todo o universo feminino e dessa fluidez que é a contemporaneidade, essas relações frias, essas relações de cobrança. O espetáculo foi construído a partir de um processo multidisciplinar chamado Projeto Entre Linhas, que uniu acadêmicos da UFG e UEG. É a primeira vez que estudantes montam em Goiânia um espetáculo cênico profissional. São universitários de cursos de áreas artísticas e não artísticas e que puderam participar desse processo de criação. Ansiosos com a estreia, os bailarinos esperam um grande público no Teatro SESI neste final de semana. Queria convidar todo mundo a conhecer um pouquinho dessa mulher contemporânea, a mulher que é fragmentada, múltiplas faces, né? A mulher que é indizível, que vai ser tratada no nosso espetáculo Segundo, amanhã, dia 5, às 21 horas no Teatro SESI, e também no domingo, dia 6, às 20 horas.